gente, estou aqui no aeroporto de Munique agora e hoje vou ao Brasil. Nossa, fico muito feliz. Essa vez fui convidado pela Lufthansa de via São Paulo. Então, em menos que um pouco mais que 12 horas estarei em São Paulo. Aqui ainda tudo em clima de Natal, clima de inverno. E amanhã já estarei no calor, que é incrível, né? Então, vamos fazer o check-in agora e depois vou mostrar mais. Então, aqui pode fazer tudo sozinho. Mala e aqui a máquina. Vamos. Quilos. Estou aqui em Frankfurt agora. Muito rápido, vou sempre 30 minutos, já estou aqui. E agora preciso procurar o próximo gate, C. Aqui é grande em Frankfurt, incrível. Tenho agora uma hora até o próximo boarding para São Paulo. E lá tem o meu voo, São Paulo. Gente, olhem quanta gente aqui. Gente, que grande aqui. Acho que vou chegar agora em C. Frankfurt. E encontrei o gate finalmente aqui em São Paulo às 5 para as 10. E aqui já está o avião que vai nos voar para São Paulo. Que grande, né? Então, aqui é o meu lugar para sentar. Então, gente, estou aqui no avião agora. Dessa vez estou na Premium Economy Class. Tem muito mais espaço que na Economy Class. Então, acabei de ver um filme, o voo está muito bom, faltam 7 horas ainda e o voo inteiro são 11 horas e 15, acho. Agora são o tempo da Alemanha, 20 para as 3, então estou cansado já, só vou me arrumar e depois dormir um pouco, espero que consiga dormir e estou ansioso de chegar no Brasil. E muito confortável aqui, já mostrei um pouco, então, boa noite. E chegando aqui em São Paulo agora, nossa, que emoção. Então, foi muito agradável o voo e agora vamos sair para o Brasil. É
dessa vez a minha mala chegou. Tenho a minha mala agora. Então estou pronto agora. E... nossa, que feliz de estar aqui de novo. Gente, acabei de sair aqui. E olha, tem duas seguidores aqui me esperando no aeroporto. E nem são 8 horas ainda, então muito cedo. E vocês estão aqui, nem esperei isso. Que loucura. Quem é você? Como se chama? Flávia. E eu? É Max. Max, muito obrigado por vir. Nossa, é uma muito boa vinda aqui. Fico muito feliz. É, pra mim também. Como se chama? Baudete. Falamos com oi. Muito feliz que vocês estão aqui. Me dá bem-vindo. E... legal. Chegar aqui no hotel, são 10 horas agora, mas o quarto ainda não está pronto, claro, meio-dia mais ou menos, então tenho 2 horas para descansar. Nossa, agora estou um pouco cansado, o Uber demorou muito, 1h30 mais ou menos, mas tudo bem, o trânsito faz parte de São Paulo e fico muito feliz de estar aqui. Tenho o dia inteiro, ainda tenho que planejar o que fazer. Isso. Estou aqui na Paulista agora e como ainda tenho tempo, decidi de vir aqui. É só ao lado do meu hotel, muito perto, muito legal. Aqui tem o shopping cidade de São Paulo. Estou passeando aqui um pouco agora, procurando comida e algo para beber. Estou com sede. Olha, quero um café. Então vamos lá. Será que um dia eu vou estar na capa de uma revista? Acabei de descobrir esse mercado aqui. E aqui tem cheiro de pastel. Será que tem pastel aqui? Vou procurar. Que delícia. Acabei de comprar frutas aqui. Frutas? É. Muitas frutas aqui na... Tchau, amigo! Na banca do judô! Aê! Acabei de comprar frutas, mas acho que paguei demais. Olhem. Isso e morangos. E isso custou 50 reais. Isso e muito, são 13 euros. Eu nem pagaria na Alemanha. Bom, paguei agora porque foram simpáticos, mas... pensei que é demais. Tenho frutas pela semana inteira agora. Gente, primeira comida brasileira. Pastel aqui na feira. Acabei de comprar aqui. Ela foi muito simpática. Uma fofa. E vamos experimentar agora. Ai, que saudade. Pastel, frango e catupiry. Muito bom, eu gosto. E acabei de saber que tem pastel doce também, com banana e canela. Nossa, talvez vou experimentar depois. Almoço. E outro pastel. E uma senhora acabou de recomendar. Isso é banana com canela e açúcar. Nossa, tô curioso. Eu nunca experimentei pastel doce. É bom. Então, fiz o check-in agora. E posso entrar no meu quarto. Piso doce. Onde está? Finalmente estou aqui no meu quarto. Nossa, que bom de chegar. Depois de uma viagem tão longa, mas ainda não me sinto cansado. Acho que é por causa da felicidade. Nossa,
Que loucura lá na rua. Eu fui nesse mercado e paguei. Já mostrei, mas paguei R$50. Nossa. Mas essa senhora dos pastéis foi tão querida. Nossa. Ela falou comigo: ah, o que você faz aqui? Você é alemão? Tudo isso. E outra recomendou o pastel doce. Então, muito bom. Então, aqui o meu quarto. Já coloquei as minhas coisas. Aqui você entra. Depois. Cama. E o melhor é a vista. Olhem essa vista. Estou aqui só ao lado da Avenida Paulista, que fica lá. Só ao lado. E lá em cima tem essa antena. Antena de, não sei, Globo. É isso? Vamos ver. Talvez será iluminada à noite. Nossa, seria legal. Depois, assim, banheira. Banheiro já é uma bagunça. Isso. Oi. Ah, que bom. Vou tomar banho agora. São só 1h15, acho. E isso. Que bom. Ah, e acabei... esqueci de contar. No lugar do pastel, já fui reconhecido de outro seguidor. Que legal. E ainda não abri o presente da Flávia, se chamou, né? Willkommen in Brasilien, que fofo! Que isso? Espera, vou colocar vocês aqui. Nossa! Letro e isso é cachecol com as cores do Brasil. Nossa, muito obrigado, beijo. E uma letra que vou ler sozinho. Nossa, muito obrigado de vir ao aeroporto de novo. Foi muito bom de chegar assim. Gente, descobri a piscina aqui. Aqui tem uma piscina em cima do prédio. E nossa, que legal. Tem ninguém aqui. Aqui só a Avenida Paulista. Nossa, queria já mergulhar agora, mas vou fazer isso mais tarde ou amanhã. Tenho tempo, né? Então, tem uma vista aqui para cada lugar. E aqui, ninguém. Já tirei uma foto, vou postar no Instagram para avisar que cheguei bem. Uau! Olhem que legal! E lá... a Paulista. Tem água na piscina. Tô com sede. E daqui a pouco, ou agora, vou encontrar o Alexei. Acho que vocês todos conhecem ele do YouTube também. Ele é russo, mora aqui em São Paulo e a gente já encontrou a última vez. E agora vou lá. Ai, tô com calor agora. Vou lá e encontrar o Alexei. Gente, olhem quem está aqui. Quem é? Eu. Posso já fazer propaganda? Pode, eu só faço os vídeos no YouTube para fazer propaganda. É. Então, esse é bom. Sério. É. Eu sempre compro. Na verdade, não, isso não é propaganda. Ninguém pagou, mas é bom. Chocolate. É. Só que eu já comi. Ele também comi. É. Ah, e aqui a gente tem o quê? A gente tem um chá. A gente tem um chá que é chá Milk Oolong. Uau, foi muito bom. Nossa. Chá verde. Se chama Milk Oolong. Fala, Milk Oolong. Milk Oolong. O melhor chá que pode encontrar aqui em São Paulo. Mas eu comprei lá no Japão. Ah, no Japão? Nossa, que viagem grande. Agora a gente
tomando chá da Japão aqui em São Paulo. E biscoito. E bolacha. Ah, bolacha. Estamos no, em São Paulo. Né? Temos que falar bolacha. É. É, a gente encontrou depois de mais que um ano agora em São Paulo. Uhum. No mesmo lugar aqui. E, é, só queria... Mas a gente está feliz? Você está feliz? É, claro. É. Então, são 9h04 já, mas ainda estou com fome e vou procurar algo para comer agora. Vou ir no shopping aqui, então será rápido. E Natal em cada lugar, que legal. Então, vou comer aqui no buffet agora, tem muitas coisas para escolher. E o jantar de hoje é um pouco brasileiro, arroz, feijão e uma suquita. E eu estou aqui no shopping cidade São Paulo. Nossa, senti saudades do food court. Então, gente, o jantar, feijão e arroz. E eu sei que vocês sempre querem saber se eu gosto, se não gosto, mas eu gosto. Então aqui... Na Alemanha não se come muito feijão e aqui no Brasil eu gosto. Ai, muito boa a comida brasileira. Senti saudade disso. Nossa, gente, vocês não vão acreditar quem eu encontrei aqui no shopping. O Danilo Gentili, e falei com ele e ele falou que talvez possa aparecer no programa dele e tirei uma foto. Olha, gente. Que legal. Nossa, ele foi no Amor aos Pedaços. Então, muito obrigado, Danilo, e talvez a gente se vê no seu programa. Voltei aqui no hotel e agora meu sobremesa, os morangos caros do mercado. Ai, espero que são bons. Gente, que sono agora, mas foi muito legal o primeiro dia. Não imaginei que vou fazer tantas coisas já e tô ansioso pelos próximos dias aqui. Tô muito feliz de estar aqui de volta no Brasil. E agora vou dormir e a gente se vê amanhã. Então, boa noite.